Então vamos começar essa segunda-feira falando sobre um pouquinho do Banner, sobre, e aí, o hype do Albafica reduziu mesmo no servidor global, e vamos falar também sobre alguns easter eggs, sobre a possível possibilidade, existe isso, possível possibilidade do CR do Hypnos vir aí para o próximo CR. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Nexant. E a Wellington foi anunciado aqui o Banner, né? Que tinha vazado lá no Gabaton, que seria o Shijima mais Athena, mas eu acho que por ter exclamação de Athena, deve ter saído algumas interpretações de texto aí diferente, mas vai ser a exclamação de Athena. Como você já sabe, exclamação de Athena é um excelente personagem, principalmente para quem tem Shura, mas eu só acho que a exclamação de Athena vale se você botar a skill 2, level 5, né? Muito bom contra Kannon, de Gêmeos, Mirro Divino, Orfeu sendo escondido, nessa galera papel. O Milo da exclamação consegue dar kill. E por isso que eu não uso o meu, né? Meu é full 3, então. Só como suporte, eu acho que não vem. Exclamação de Athena tem que pôr lá o Super Egg em jogo. E é isso. Não é exclamação de Athena, é um bom personagem, mas bem upado. Se você tiver o Choro Sapuri, mais uma vantagem aí que ele combina demais com o Choro Sapuri, né? Dá pra dar até duas kills aí, dependendo. Shijima, sem comentários. Shijima. Flop do flop. É aquele personagem que. Me dê um CR, né? Provavelmente vai ser o primeiro Next Dimension que deve receber CR, é o Shijima. Então vamos ver se eles vão entrar na pool. Depois do evento, Shijima entrará para a pool, né? Exclamação de Athena, não. Legal, né? A GT ela tá incluindo aí os personagens da pool finalmente, né? Ou seja, incluindo personagem ruim. Fica mais difícil tirar personagem bom, né? Porque ele pode vir. É igual eu que tenho um Aioria Divino, pode vir um Aioria Divino nas invocações? Pode. Mas é isso, tá, galera? Não esqueçam que hoje também tem lá pegar o pacote de 10 diamantes na lojinha, beleza? E também dividir, pegar lá as suas 5 gemas também, beleza? Agora nós vamos falar aí o porquê que o hype tá diminuindo do Albafica. Simplesmente, galera, eu tava lá respondendo os comentários aqui, né, galera? Pra fazer o Nameplay Responde. Simplesmente porque foi anunciado a Persephone, né? Então, aqui tá na comunidade, no canal, né? Vocês estão vendo aqui, ó. Comunidade. E a galera aí, eu perguntei qual o hype que vocês estão mais, Persephone ou Albafica? Eu pretendo fazer um vídeo depois da Persephone. Talvez a Persephone vai sair essa semana no servidor chinês. Eu vou fazer a gameplay dela, trazer aqui minhas primeiras impressões. E depois eu vou trazer para vocês um comparativo, né? Albafica versus Persephone. O que eu achei ao jogar com os dois, lembrando que o Albafica tem grande chance de aparecer nos duelos sagrados amanhã, sendo que o banner dele possivelmente poderá ser semana que vem, né? Que aí a gente já fecha o mês e não temos nenhum banner inédito até o momento de 2022. Ou ele já pode ser inserido diretamente no banner, mas eu acho que não, acho que vai ser semana que vem para flopar o gatinho da fortuna, né? Tem esse objetivo também da GT, e como eu acredito que muitos jogadores devam curtir ele, pra galera ficar mais animado com ele, embora ele no duelo sagrados, talvez muitos jogadores não vão perceber a diferença que ele vai fazer, por causa que o dano, né, no duelo sagrado é mais fraco, então ele vai diminuir o dano que já é mais fraco, então ele pode flopar um pouquinho aí, né, ele vai fazer mais diferença nos duelos galácticos, e o dano é maior, beleza? E falando aqui também da enquete que eu trouxe, né? Falando do que a galera achou sobre a Persephone, ela ser um personagem que não está na obra nem do The Lost Canvas, nem da Next Dimension, nem da saga clássica, né? Lembrando que agora, The Lost Canvas, qualquer personagem, qualquer referência lá, pode ser apresentada a sua versão no jogo, tá? Então a gente tem que incluir agora o The Lost Canvas também, beleza? Mas a Persephone não está em nenhum. Uma obra, só tá em um jogo, sem ser online, e o visual dela, como para quem já viu o vídeo, tá mais para Artemis que aquela espectra de asas lá que tem no jogo, né? E aí vamos ver aqui o que a galera achou. Mais ou menos um terço não curtiu a ideia da personagem não ser da obra original, né? Nenhuma obra do Saint Seiya. Mas teve aí quase a metade dos jogadores curtiram o lançamento dela, tá? Então, isso aí. Então, isso, o que que isso acontece? Isso dá margem pra. Como é que fala? Pra Tencent desenvolver mais personagens originais Tencent que a galera não vai achar ruim. Porque, independente do personagem que eles forem lançar, vai ter a temática Saint Seiya Awakening.
a gente viu que a Persephone, ela tem um visual muito parecido com a Artemis, por exemplo. Eles vão lançar um Spectre inédito, vai ter um visual parecido com os Spectres, já tem novamente. Eles vão lançar, por exemplo, o Ayoria de Odin, o Seiya de Odin, que eles não podem trazer devido que eles não podem usar o design original da armadura. Eles vão fazer uma armadura provavelmente bonitona, como eles estão fazendo com as armaduras divinas, né? O Aldebaran sem asa, por exemplo, a alteração do Miro Divino, sua asa, porque eles não podem usar o visual original do Alma de Ouro, embora o Doku Divino tá bem parecido, né? E o Camus também. Então, é isso. E 18% aí, tanto faz. Se a gente dividir aí 9%, né? Do tanto faz, que eu coloquei tanto faz aqui, é pra anular mesmo. A gente aumentaria aqui para quase mais de 50% aí curtiu o lançamento da Persephone mesmo, não sendo da obra original, beleza? Agora nós vamos falar o que que eu acho sobre o easter egg, né, que tá tendo aqui no servidor chinês. Mas antes, não esqueça de deixar aquela moral pro canal, né, com seu like, sua inscrição, se possível compartilhar, gaguejando no momento do vídeo que eu não vou editar, coisa chata que eu não vou cortar, vai ficar assim mesmo. Então, bora lá. Aqui nós temos o lançamento, né, do Shun Divino, vou mostrar pra vocês. Temos aqui o evento, tá tendo o evento do Lune, da armadura da Athena, e também de skins, vou mostrar aqui pra vocês também. O evento do orfanato, que eu mostrei pra vocês no vídeo, de 12 mudanças que o CDZ precisa ter, se vocês não viram, eu vou deixar nos cards também, que uma delas é o evento do orfanato, aqui eles estão dando fragmentos de livros azuis no orfanato, né? O orfanato já acabou aqui. Inflamação de Athena tá aqui no banner também. O easter egg não está aqui. Mas deixa eu apresentar a skin do Shun pra vocês. Vocês já viram, né? Mas aqui tá com a qualidade aí original Saint Seiya chinês, né? Que aqui dá um pouquinho de frame rate negativa, né? Mas, enfim, gostei desse cachorrinho aí vazando. Isso aqui eu acredito que seja skin do Ano Novo Chinês, né? Se não me engano, é comemorado entre janeiro e fevereiro. Já temos a skin da Yuzuriha, do Doku Divino e do Kiki, né? Que ele tem um balãozinho lá, sempre uma temática de vermelho e verde. Também uma temática parecida com o de Natal por causa dos esquemas de cores. Mas eles têm o lance da escultura dele lá, os dragões, né? Que tem aquele dragão lá do Dragon Ball e por aí vai. Beleza? E tem a Yuzuriha também, que é uma skin lindíssima da Yuzuriha do Ano Novo Chinês. Deixa eu só ver se eu mostro aqui pra vocês. Ó, essa aqui é do Ano Novo Chinês do Doku, se eu não me engano. Essa aqui do Yuzuriha é do Ano Novo Chinês, tá vendo? Bem vermelhão. O Kiki do Ano Novo Chinês. E temos agora o Shun Divino do Ano Novo Chinês. Talvez possa até vir uma dessas skins na próxima loja estrela, né? Então, beleza. Aqui, ó, só mostrar aqui os eventos. Talvez isso pode acontecer no servidor global, tá? O evento das skins, né, daqui, ó, que dá pra... Esqueci onde mostra pra trocar, ó. Tá tendo a Athena aqui top, né? E molda o plano dela e das armaduras aqui também. Então, quem não tem muita pedra de onipotência poderá pegar aí. E será legal também, né, pra galera que gosta de gastar, por exemplo. Eu já tenho praticamente todos os CRs, eu tenho Photoshop MM. Eu iria gastar no das skins minha pedra. Inclusive no evento de Natal, pra quem participou, eu consegui umas 4 pedras da Onipotência, velho. Eu tô com 14, se não me engano. 10 da última vez que veio, né? Que eu não usei porque só vale usar se você tiver pelo menos umas 18. Mas o ideal é 20. E aí eu não usei. Tá, vamos falar aqui então do easter egg que rolou, né? Na página do Face deles. No Face não, né? A galera aqui, ó. Foi um print, né? Do inscrito aqui mandou pra mim. Inclusive eu tava vendo o vídeo do Metal Revolution fazendo propaganda aqui do meu canal Nem TV, que eu jogo Metal Revolution. Se você não joga, dá uma colada lá pra você ver se você curte o jogo e me acompanhar lá também. Então tá saindo isso daqui, a galera tá achando que é CR do Hypnos. Pode ser? Pode até ser, mas vou mandar um balde de água fria em vocês. Vamos ver aqui a tradução. Sonhos verdadeiros. O Hypnos é do pesadelo ou é sonho? Vamos lá, o tarô Brahma verdadeiro anuncia a realização de todos os desejos do ano novo. A loja de roupas sagradas otimiza gemas que despertaram o sonho da programação. Aqui eles estão falando alguma coisa a ver com loja, talvez possa ser até mesmo o mercado. Talvez seja isso daqui. As skins, né, que... Aqui tem um bom tempo que eles não atualizam as skins, né, embora tenha mais skins que no servidor global, como vocês podem ver. Ó. Tem até do Ano Novo Chinês aqui, ó.
a galera, beleza? Então, continuando aqui, os presentes serão distribuídos gratuitamente durante o Festival da Primavera. Então, estou falando aqui sobre evento, tá? Temos uma coroa aqui que pode ser da Kátia, embora eu ache um pouco remoto eles fazerem série da Kátia, mas gostaria muito que ela tivesse 100% de anular o revive. Ela poderia ser um bom anti-meta aí para dar cauta em alguns personagens. E ela é jogável com Milho Divino e Tapinha, né? E temos essa temática do Hypnos, né? O esquema de cores dele, que é um roxo, pré-grafite, preto. O que que acontece? Eles anunciaram agora, né, a Persephone. Normalmente, eles lançam o CR 2 semanas depois do personagem novo. Então, eles anunciaram a Persephone semana passada. Eles vão anunciar o CR semana que vem, né? 1 semana depois do servidor deles lançarem aqui no servidor chinês, ou 2 semanas depois. Então, eu acredito que não deva ser o CR do Hypnos essa imagem. Eles devem lançar ainda um novo easter egg do novo CR em breve, né? Possa sair essa semana, semana que vem. Normalmente, eles colocam alguns dias antes. Então, eu acho que, sim, o Hypnos tem grande chance de ser o próximo CR, porque já tá mais ou menos na vibe de aparecer um CR SS aí no jogo. Mas não quer dizer que é literalmente esse easter egg, ó. A gente pegar aqui, ó, já temos aí 1, 2, 3, 4, 5, 6 S. Então já tá na hora de aparecer um SS. Mas eu acho que aquele easter egg não é o do Hypnos, e sim vai lançar um novo easter egg. Pode ser talvez um easter egg assim, ó, vai vir um Hypnos, mas a gente vai lançar um novo, a gente já tá planejado... Nós planejamos um novo easter egg. Pode até ser só para hypar a galera, mas aquela imagem eu acho que é mais para algum evento aí que eles anunciaram, né? Como vocês podem ver aqui. Beleza? Mas sim, o Hypnos tem grande chance sim de ser o próximo SS que CR, que eles devem lançar 2 SS por ano, 10S e 2 SS. Eu acredito que esse ano deva ser o Odysseus, deva ser o Hypnos, sim, vai pular o Thanatos. Inclusive, já fiz um vídeo falando dos 12 próximos CRs que em 2022. Se você não viu, vou deixar nos cards também, beleza? Para você hypar lá comigo quais serão os próximos CRs, beleza? Então é isso, Cavaleiros da Amazônia. Isso aí é o que eu acho sobre o easter egg. Isso aí é o que temos de eventos no servidor chinês. Tem nenhum evento praticamente, né? O resto aqui é evento lero lero. Ah, esse aqui dá uns fragmentos de azul, mas já acabou, já completei. E é isso, galera. Então, o que vocês acharam do banner de exclamação de Atena? Vocês ficaram hypados com ele ou não? E, obviamente, se o Albafka for anunciado amanhã nos duelos sagrados, é claro que ele vai ser o próximo banner semana que vem, né? E aí, Albafka ou exclamação de Atena? Comenta aí também. Eu vou fechando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido todas essas notícias desse vídeo. E até o próximo vídeo. Valeu e fui!